Fala turma, uma dica auto-hacker aí para vocês, principalmente para os amigos mecânicos, a questão da nova estrada, a estrada aí 2023 que a gente tem aqui. Quando esterça o volante, esse barulho é idêntico, os mecânicos vão entender, idêntico ao barulho de coxim. É o rolamento do coxim dos amortecedores ruim. Ele faz um blub, blub, blub. Entenderam a interpretação, né? A gente analisou até, os coxins dessa estrada estavam bons, então a gente desconfiou, né? Lá na frente não conseguiu achar nenhum barulho, né? E a gente fuçando bem, achou que o barulho entre a coluna de direção e a caixa de direção. Vou estar mostrando para vocês. Ver se vocês conseguem escutar. Tá vendo a folga lá? Dá para ver bem, né? Aqui conseguiu ver, né? Olha aqui, chegar à conclusão que realmente é a gramalheira ali da caixa, não só na estrada. Fiat Cronos, nova linha aí, também tem esse mesmo problema. Fica a dica aí, turma.